Essa é a montanha onde aquela Tenekf enfrentou a ave tempestade. Coitada. A armadura da Serica está em algum lugar por aqui. Está acelerando. Um fragmento da armadura da Serica. Deve ter outros. Não tô gostando nada disso. Partes da armadura da Serica. Mais uma parte da armadura dentro da máquina. Será que o foco vai me mostrar alguma coisa? Outra parte da armadura. Parece ser outra parte da armadura. Então é isso.
Preciso avisar as duas Tenekfe que eu recuperei o que restava do traje da Ferica. Deixar um puleiro pra você. Saudações àquela que voou nas asas. Tem alguma coisa que você não faça? Vamos repetir o exercício mais 3 vezes. O que a Regala pensou que ia conseguir? Olha aí a forasteira que humilhou o Tecote. A forasteira mostrou pra gente. Era pra você estar de vigia agora? Temos que entrar do cu em nome do... Então, tá bem, só vai ser na minha... Vou lá no bosque pra ver pessoalmente. Sabe, eu meio que achava que a visão da união era invenção dos... A gente te viu voar. Você achou a Ferica? Eu recuperei a armadura dela. O que restou, aliás. Ela não tinha chances de vencer a ave tempestade. Ah, entendi. Que fim triste. Mas ela teve sua glória. E aí, o que você acha? Ela foi a primeira a voar nas asas dos 10? Ela era valente. E ficou um tempo considerável no ar. Pode-se dizer que ela conseguiu voar. Ela voou! Eu sabia. A primeira a voar. Como sucessora dela, fique com a armadura. Pode consertar ela na bancada. Por aqui. Depois de consertar a armadura, pode ficar com ela. Vocês têm coisas em comum. Ousadia, bravura... E mentiras diplomáticas. Ela teve um fim cruel. Deixem o título pra ela. Muito bem. Gentil da sua parte ser tão humilde. A verdade das visões foi revelada por ela. Nossa tribo é ela. Mais forte das... A luta finalmente acabou. Você foi certeira na batalha. Você exibe força aqui. O que será que traz aqui? Olha aí a forasteira que é a mulher. Depois de consertar a armadura da Ferica, tem essa bênção para você. Vem depois, forasteira.